Velho, não consigo acreditar nisso, velho. Eu e a Brenda, a gente tava discutindo aqui, porque não faz o menor sentido. A Brenda veio com uma história esquisita pra cima de mim. Não, velho, não faz sentido isso não, pô. O quê? Essas combinações esquisitas que tu quer. Mas deve ser bom. O quê? Não faz nem sentido juntar os dois. Deve ser bom, você não vê? Tem gente que faz sobremesa de bacon. Véi, conta aí o que você quer comer. Bacon com a caldinha de chocolate do T-Bag. Ah, não é específico, não pode ser outra calda, não. Não. Tem que ser a do T-Bag. Véi, a Brenda tá querendo misturar bacon com chocolate. Oh, meu Deus do céu. É sério isso, véi? Oxi, eu já vi um monte de vídeo de pessoa que comeu isso e disse que é bom. Não, mas é vontade ou é desejo mesmo? Porque tu tem vontade de comer sempre, né, então? Não, é desejo. Tu desejo de comer isso ou então um bombom de morango. Ai, ai, meu Deus. Bom dia, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Meu nome é Avini. No vídeo de hoje, pra quem não sabe, a minha namorada tá grávida. E aí, até agora, ela já tá com 3 meses já? Sim. 3 meses, né? O vídeo que eu postei pra vocês, eu gravei quando a gente descobriu, mas eu demorei um pouco pra soltar, porque a gente esperou dar 3 meses, porque tem um risco maior de perder o bebê e tal. Então é recomendado que até os 3 meses não conte. Então eu guardei esse vídeo e tal, por isso que vocês vão estranhar. Tipo, do nada a gente descobriu e logo em seguida eu falo que tá com 3 meses. Mas sim, tá com 3 meses já tá com 12, é 12 semanas? É. Eu não entendo esse bagulho de semana não, velho. Conta de mês, pô. Por que o povo conta de semana? Não, isso tá errado, velho. Não existe. Porque isso. Às vezes quantas semanas você tem? Ah, tô com 33. É, não, velho, não faz sentido. Mas me explicaram, é porque às vezes se você contar com meses, não dá certo a conta, entendeu? É? É, não sei, me explicaram isso. E aí, eu e a Brenda aqui, a gente tava discutindo, e ela tá com vontade de comer bacon, que é um negócio salgado, com chocolate. Tem um ditado aí que fala, se você não realizar o desejo da sua grávida, ou de qualquer grávida, eu acho, você vai ter tersol. Eu não quero ter tersol, velho. Nasce um baguizinho no olho. Pesquisei no Google, www.oqueetertersol, no Google. O que é tersol, menino? O que é tersol? Eu fui burra agora. É um negocinho no olho, um carocinho que nasce no olho. Você já teve, né? Eu tive, eu não lembro porque eu neguei pra tu não, velho. Mas eu digo antes, tu já teve um grandão. Já. O que você negou pra quem? Neguei alguma coisa pra alguma grávida aí que eu não sei. E dói, eu nunca tive isso. Dói pra caramba, velho. Sério? Nossa, e nossa, é horrível, pior coisa que tem. Então vamos fazer o seguinte, vamos agora nesse exato momento lá no Outback comprar a calda dela. Lá tem bacon, não tem pra vender? Sim. Mas vai ter que comprar um hambúrguer, velho. Então eu vou comprar lá o bacon e a calda de chocolate do Outback. E aí a gente aproveita, procura seu bombom também. E aí depois que a gente fizer essa realização de desejo, eu e você a gente pesquisa na internet desejos de outras grávidas. Pra gente testar hoje, pra ver se é bom ou se não é bom. Acabei de chegar aqui no local que a gente já vai testar esse primeiro desejo de grávida. E, mano, eu tive que chamar o Felipe aqui porque eu quero ver a reação dele quando eu contar do desejo pra ele. Ô, Jesus, malado. Jesus, eu vou querer provar o desejo. Todos? Eu nem sei o que é, mas eu vou querer provar. Ela... Não, a graça é nós provar, né, não? Sim, claro. Ela quer misturar bacon com a calda de chocolate do Outback. Cara, é pior do que imaginava. Nós aí falando, o desejo de grávida e tal, só que, mas esse eu não sabia que era assim. E dizendo a Brenda também que quer misturar batata frita com chocolate. É bom, deve ser. Batata frita é bom de todo jeito. Ah, então vamos, né? Realizar esse primeiro desejo de grávida. E aí, no meio do caminho, eu fui pesquisando alguns. E aí, eu anotei pra gente fazer também. Banana e ketchup. Esse aí não tem condição, não. Picolé de limão e ketchup também. Cenoura e Nutella. E salsicha e danoninho. Eu não imagino nem o gosto desses bagulhos. A Brenda foi no banheiro enquanto a gente fez o pedido. Ela não faz nem ideia do que a gente pediu. Não mesmo. Você pediu o que eu quero? Vem o que você quer. Mas é porque a gente tava olhando o menu. Aí a mulher chegou e falou assim, temos coisas novas no menu. Tem hambúrguer novo e tem sobremesa nova. Aí eu quis escolher, faz os 3. Caraca, ela chegou e falou, tem os 3 e é limitado. Não pode perder. Você tira esses 3 pratos novos então pra mim, por favor. 3? Tá. Pode vir com cebola? Pode, pode. Pode, tá. Eu vou pedir os 2 hambúrgueres e aí depois pede a sobremesa, pode ser? Ou você já quer tudo agora? Não, pode trazer tudo agora. Tudo agora? Aham. Uhum. Tem bacon, tem bacon. Tem bacon? Tem bacon. E o Zezinho acabou de confirmar aqui no menu, realmente tem bacon nesse novo sanduíche. A gente aproveita e experimenta os novos. Tem uma boca que é de camarão, um negócio assim. Vamos esperar chegar pra gente realizar o desejo da grávida. Já garanti minha calda. Brenda pediu uma calda de chocolate aqui, velho. Olha que delícia. Mas vamos comer tudo com chocolate, é pão com chocolate, vai. Hoje é tudo com chocolate. Bom. E é bom mesmo? Oxi, oxi. Olha, é bom mesmo, velho. Quebra. Olha, você tem o camarãozinho dentro mesmo. Tem mesmo? Acabou de chegar
os mini hambúrguer, chegou a sobremesa com a calda de chocolate e chegou o hambúrguer. É agora, é contigo. Já aproveita e come a cebola com chocolate também. Eca, já filho. Faz tudo já, eu vou comer, é cebola com chocolate. Vai lá, mergulha o bacon no... Eca, velho. Mano do céu, isso vai estar tá uma delícia. Cheiroso. Vai, eu quero muito ver isso, velho. Vê, vamos lá, olha o tamanho que eu peguei, Zé. Vai, vai, sou vai. Sou sincero, hein, Zé. Mergulha no chocolate. Não, não vai falar que ficou bom também, não, velho. Não, não tá, não. Eu senti só o gosto do bacon. Minha vez, vamos ver. A grávida gostou. Vamos ver se eu vou ser do time do Felipe. Nada a ver. Não, mentira que vocês não gostaram. É bom, velho. Não, não combina. Nada a ver. Nada, nossa. Tu gostou disso? Percebe? Cadê? Tem mais um pedaço? Tá, tem mais um. Come a cebola de chocolate. Toma a cebola. Eu odeio cebola, eu vou comer. Não, Felipe, credo. O chocolate, velho. Mano do céu. Eu juro que eu quase metei, velho. Nossa, mano. Agora vamos testar o negócio da batata com chocolate, velho. Esse aqui eu acho que é mais normal do que o bacon ficou realmente muito ruim. Eu não gostei. Batata com chocolate também não fica bom. Tenta com sorvete. Batata com sorvete? É melhor. Batata com sorvete é melhor. Eu comi meu bacon, peraí. Mais bacon? Amém. Velho, eu não tô acreditando. Não é possível que isso tá bom, velho. Pra mim ela tá zoando. Oh, acho que ela tá grávida pra achar isso bom. Não é possível. Essa calda é uma delícia, velho. Mas isso daqui, pra mim, só com sorvete mesmo. É, o cupom ficou gostoso. Agora com bacon e batata... Que isso? Maracujá com sorvete. Eita, maracujá. Com chocolate. Não é maracujá, não é não? É um limão, Felipe. Limão, Zé. Limão com chocolate. É verdade, né? Com ketchup. Cadê ketchup? Ketchup aí, cadê ketchup? Vai, amor. Não, é você. Oxe. Não, é você, o desejo de grávida? Você não, que tá grávida. Não, meu desejo era o bacon com chocolate. É, você meu vai, Deus do céu. Não, come, Brenão. Come, Brenão. Não, eu não. O desejo você que tá grávida. Dele. Vai, você primeiro. Não, vai, mas vai. Meu desejo era o bacon. Meu Deus do céu. Véi. Que é tipo na alivia, não? Não. Não, vai, tu vai experimentar isso aqui também. Não. É só eu me lasco. Limão e ketchup, vai. Eu acho que então a gente nem precisa testar o picolé de limão com ketchup. É, foi. Porque é a mesma coisa, vai chupar o limão, é a mesma coisa. O picolé de limão é de limão já. Já matou mais um, falta só o Felipe agora. Tama, Zé, ó. Vai, dá logo meu chupadinho. Nossa, velho. É a pior coisa da vida, velho. Nossa, esse foi o pior, velho. Não achei tão ruim, não. Hã? Pra mim. Tu ouviu o que ela falou, velho? Não achei tão ruim, não. Ela tá grávida, Zé. Os argumentos dela não valem, não. Qual a nota que você dá pro bacon e chocolate? 10. Não, não é possível. E pro limão e... Limão e ketchup? 7. Não, velho. Pra tirar esse gosto aqui, a gente vai comer os hambúrgueres aqui e vambora daqui. Tem mais algum desejo no shopping antes da gente ir embora? Meu bombom. Bombom? É, ignorando. Tá, então a gente vai terminar de comer aqui, a gente sai lá e vai lá no shopping procurar um bombom. Prova esse novo hambúrguer que tem camarão pra ver se é bom. É camarão e farofa de bacon. Eu gostei. É bom, velho. Saboroso. É bom mesmo. O que tu achou? Ela quer bacon com chocolate. E fala que o hambúrguer é ruim. Não é ruim, mas uma bomba. Véi, ela tá grávida mesmo, tá tudo errado. Saímos do Outback e a Brenda disse que quer um bombom. Bombom com morango? É, bombom de morango. Encontramos aqui, ó, bombom de morango, R$8. É esse que tu quer? É esse. O desejo que ela teve do bacon de chocolate foi de hoje, velho. Mas esse bombom ela tá falando tem muito tempo, velho. Ela não tava encontrando esse bombom. Vamos ver, vamos assistir a grávida comendo agora. Vai, grávida, coma. Nossa, que mordidão gostoso. Será que é bom desse jeito? Deve ser, né? Deve ser. R$8 se não for bom, meu irmão. Vai, Zé, dá um mordidão. Vou lá sujar meus dentes tudo, Zé. Morde morango, Zé. Morde morango. Eu não gosto de morango. Que isso? É um crime. Minha vez. É, amor, essa vontade aqui foi aprovada. Essa aqui é um bombom simples de chocolate. Tá de boa. Então vamos agora, rapaziada. Agora, em casa, a gente vai testar as combinações que faltaram no vídeo de hoje. E a Brenda já tá preparando o negócio aqui. Tá quase comendo a embalagem da Nutella. A primeira combinação vai ser ketchup com banana. Pouquinho, amor. Oxi, eu vou botar muita. É. Foi sem querer, Caio. Eu vou ter que comer. Ai, só o cheiro.
mais forte é o gosto do ketchup, é tipo fica o docinho da banana no fundo. Mas não é bom, não? Vai, sorriso. Véi, isso daqui não tem nada a ver, mano. Nossa! Ó, oh, horrível! Ah, vou cuspir, velho. Não, pode engolir. Avelino, pode engolir. Oxê. A segunda combinação vai ser salsicha com danoninho. Por que eu tive a ideia de gravar isso? Sabe, danoninho, vai. Não é, amor? Vai. Você que tá grávida. Tu gostou disso? Não gostei, mas não tem nenhum gosto marcante, não. Pro da banana e do ketchup, eu dou nota 0. Esse daqui eu dou nota 3. Tá de boa. 0 e 1. Vamos agora pra terceira combinação, que é Nutella. Nutellinha com cenoura. O sabor da Nutella predomina. É gostoso. Gostoso? De 1 a 10? 6. 6 de 10? Uhum. Olha, a cenoura não tem gosto de nada. Mas dá um gostinho. Dá um equilíbrio. Vou dar um 7. O que, que você vai misturar? Nutella com danoninho? Nossa, ideia dela. Sensação. É verdade. Nutella com danoninho ficou bom. Não é óbvio, né? Duas coisas gostosas. Não tem nem como. Véi, não gostei de nada disso aqui, véi. Nadinha, nadinha. Rapaziada, eu tô passando no meio do vídeo aqui rapidinho só pra dar um aviso pra vocês. A 1xBet é patrocinadora desse meu vídeo, que é uma empresa global em cooperação com Liverpool, Barcelona e outros times de futebol. Eles fornecem grandes ganhos, pagamentos rápidos e esse é o mais confiável, Bookmaker. Há apostas não só em esportes, mas também em esportes, Campeonato do Brasil, Liga dos Campeões e várias outras ligas que já estão na linha da 1xBet. Então, mano, você se inscreve no link que tá no primeiro comentário fixado, faz um depósito e tem o meu código promocional que é AV10 e aí você obtém o dobro do que você depositar. Se você usar meu código e depositar 50, você vai ter 100 no seu primeiro depósito. E esse bônus vai até 300 dólares. Então, mano, é muita coisa. E lembra, no primeiro comentário fixado. Então, rapaziada, esse foi o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Comente mais desejos de grávida pra gente tá fazendo aqui, aproveitando que minha namorada tá grávida, né? A gente aproveita e faz essas loucuras pra testar pra vocês, né? E caso você tenha curiosidade, testa em casa, velho. É muito ruim. A maioria é muito ruim, velho. Mano, minha mãe tinha vontade de comer mambu quando tava grávida de mim. Eu não entendo esses negócios não, velho. Mas é divertido de fazer os vídeos, né? E eu espero que vocês tenham gostado. Então clica bastante aí no gostei, se inscreve no canal que isso me ajuda demais. E eu te vejo amanhã às 17 horas. Muito obrigado. Valeu. Até a próxima. Fui.